Bom dia, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu estou nesse paraíso aqui na cidade do Crato, Ceará, cidade onde eu nasci, né? E vocês me perguntam muito sobre café da manhã, o que é que eu posso, o que é que eu não posso, que suplementos tomar de manhã na hora do café da manhã. Então eu preparei um vídeo muito legal para vocês, que eu acho que vai dar assim muita ideia boa, vai dizer muitas dicas para vocês sobre o que comer, o que não comer. Esse vídeo não foi gravado aqui no Crato, esse vídeo foi gravado lá no Mulungu, no meu sítio, que vocês conhecem, vocês acompanham. Mas eu queria postar hoje, porque eu acho que hoje é o dia certo para você assistir. Então esse vídeo está muito bom, acompanha e eu espero que você goste. Fica com o vídeo para saber o que comer e o que não comer no café da manhã. Mas antes de qualquer café da manhã, você precisa se inscrever no canal. Inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações, deixa o teu like e compartilha esse vídeo com todas as pessoas que você conhece. Então, bora pro vídeo! Bom, pessoal, isso aqui é a nossa mesa do café da manhã. Normalmente não é assim. Eu jamais seria hipócrita para dizer, essa mesa grande. Não, não é. É uma coisa simples. Geralmente a gente come tapioca, geralmente a gente come... A gente escolhe um dia no final de semana para comer alguma coisa assim, como pão, bolo. Hoje é um dia atípico, né? Hoje tem chocolate quente, hoje tem bolo, hoje tem pão. Isso aqui normalmente não tem. E não tem também presunto e esse tipo de queijo processado, nem pão. Tá bem atípico, a nossa equipe tá gravando e eles estão se acostumando ainda com o estilo, né? Esses meninos fazem questão e eu também, eu gosto muito de comer. Isso aqui é a única coisa que eu faço questão em um café da manhã por semana, que é comer o pãozinho francês. Só isso, né? Mas essas outras coisas, presunto, queijo, por sinal, isso aqui é um dos maiores, se puder dizer assim, qual é o maior veneno que tem aqui na mesa? O maior veneno é esse aqui, ó. Esse aqui é o maior veneno. Pode ter tudo aqui, menos peru. Mas eu como peito de peru light. Não se engane, isso aqui... Presunto de peito de peru. Tudo é ruim, certo? E se você mistura com isso aqui, ó. Pão integral. Isso aqui tem mais açúcar do que açúcar. Quando você mistura isso aqui com isso e bota requeijão light, o pior é que você acha que isso é saudável. Então é muito melhor você comer ovo com abacate e manteiga ghee, né? Então, se você começa a entender dos alimentos, você começa... Tapioca com chia, né? Daiane, mas você está sendo muito radical. Não, é exatamente isso que eu estou falando. Ontem o meu filho, Levi, disse, pai, só vou comer uma refeição não saudável por semana. Ele está bem determinado a emagrecer. Eu disse, meu filho, faça isso não, vá aos poucos. Tira um dia para você comer o que você quiser, né? Ele está começando agora a dieta dele, então sem exagerar, não precisa emagrecer de uma vez, não precisa. Você vai aos pouquinhos, isso é um processo de meses. Por quê? Porque o objetivo é que seja definitivo e não você ficar sempre no efeito sanfona. Não, o que é que dá para eu fazer? Qual é o primeiro passo? E o nosso primeiro passo hoje é tomar café e nós vamos sentar na mesa. O queijo coalho é bom, vai. Não é dos melhores não, mas é melhor do que esse aqui. Né? Por que requeijão light não é bom? Na verdade, não é só requeijão. Leite e derivados não faz bem. Leite é um alimento inflamatório, porque ele é um alimento que veio da vaca para a bezerra. O nosso leite é o leite da nossa mãe, então ele inflama nosso intestino. E o intestino inflamado causa muitos problemas, inclusive absorve o que não pode absorver e deixa de absorver o que deveria absorver. Então o leite causa muitas alergias, muita intolerância. Atenção na aula, atenção. Dor de cabeça, alergia, rinite, sinusite. Leites derivados já são ruins. E o requeijão, quando ele é feito, que vem industrializado, ele passa por um processo de aditivo, de corante, de alguma coisa que deixa aquela textura de liga. Então tudo isso são coisas que fazem mal ao nosso organismo. Nosso organismo entende como substâncias ET, digamos assim, extraterrestre. Não, ele não reconhece como uma substância natural. E muitas vezes o alimento, para ter um menor teor de alguma coisa, light, diet, zero, eles usam algumas outras substâncias para melhorar o gosto. Preste atenção. Você tem um requeijão integral, ele tem gordura, e gordura faz bem. Só que quando ele diminui essa quantidade de gordura, por exemplo, light, com menos gordura, ele coloca alguma outra coisa para dar sabor ao requeijão. E tenha certeza de uma coisa,
que essas substâncias não são nada naturais, vão fazer mal pra gente. Então, resumo da história. Se você for comprar alguma coisa, não compre light. Nem refrigerante light, nem achocolatado light. Compre um normal. E é diet? Melhor. Não, nada disso. Esqueça essas versões light, diet. Isso tudo são estratégias que a indústria alimentícia usa para te ludibriar. E você cai nessa história. É só lembrar que você costuma dizer, né? Descasque mais, desembrulhe menos. Descasque mais, desembrulhe menos. Se aproxime da natureza, se aproxime da natureza. Não é o que a gente está fazendo hoje aqui, com alguns itens. Porém, temos aqui as frutas. Isso aqui é outro item importante. É importante você começar o dia com frutas, principalmente aqui, ó. O abacate. Esse, eu diria que desses alimentos todos aqui, eu diria inclusive que da mesa inteira, é o super alimento. Esse alimento serve para as emoções, serve para humor, serve para saciedade. Você come um abacate no café da manhã, praticamente você não sente mais vontade de comer outras coisas. O abacate é rico em gorduras boas. Isso ajuda na produção de hormônios, ajuda na libido, na fertilidade. Mulheres que comem abacate têm mais chance de engravidar. Então, até para a pele você usa abacate. O abacate é maravilhoso. Você não pode comer muito, daí é calórico, não pode comer muito. Então, um pedaço desse tá bom pra mim, né? Eu parto em alguns outros pedaços. Bem, pode colocar uma chiazinha, né? Pode colocar chia, pode colocar azeite de oliva, limão, sal, sal rosa, gergelim, pode colocar o que quiser. Ele puro assim, não, geralmente não é tão agradável, mas você pode dar uma misturada boa. E o kiwi, antioxidante? É o kiwi, rico em antioxidantes, mas é um alimento que você tem que ter cuidado, porque ele pode te engordar. É um alimento que ele tem um índice glicêmico elevado, então você tem que ter cuidado. E a uvazinha? A uvazinha também é um alimento muito saudável, rico em resveratrol, que é uma substância interessante, a uva roxa, porque o resveratrol é um pigmento que fica na casca e fica lá dentro, protegendo a semente. Quanto mais sol a uva leva, mais resveratrol ela tem, porque é uma substância para proteger a semente da uva. Então a uva verde não tem resveratrol como essa uva. Então, por isso que essa é mais saudável. Porém, se você comer demais, tem gente que come uva igual a pipoca. Fica comendo, aí você engorda. Eu como um cacho todinho no dia. Tudo em excesso faz mal. Então, uva, no máximo, um cachinho desse aqui. Já é muito. Melancia é saudável. Eu tô fazendo dieta, eu vou comer melancia. Mas se comer demais, vai engordar. Então, é um fato, porque ela também tem um índice glicêmico elevado. Então, daqui, a fruta ideal para você comer, quem está em dieta, olha aqui, abacate. E as pessoas sempre acreditaram que abacate é muito forte, abacate engorda, não vou comer. Então, agora, gente, abacate puro, né? Porque as pessoas gostam de comer com leite. O pessoal açúcar, mistura com leite em pó e açúcar, aí é difícil. Escreve nos comentários como é que você costuma comer abacate. Eu estou curioso para saber. E bora tomar nosso café? Vamos lá. Vamos sentar. E depois nossa equipe vai sentar também, pra gente poder... Eles estão gravando, estão filmando, mas vão sentar todos conosco aqui na mesa, né? Vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês qual é a maneira mais saudável de se fritar um ovo, tá certo? Então aqui, eu boto em fogo alto. Quando começar a subir as bolinhas, aí eu coloco água. Quando eu perceber que o ovo tá começando a ficar formado, aí eu jogo a água em cima e tampo a panela. Então fica um ovo, porque o problema do ovo frito é quando ele começa a queimar as bordas, que aí ele começa a produzir uma substância chamada acrilamida, que é uma substância potencialmente cancerígena. E aqui eu jogo. A água e tampa. Você vê que o ovo não fica crocante, como que muita gente gosta, mas é um ovo mais saudável, né? Você pode até virar. Aqui eu coloquei manteiga também. Aliás, aqui eu coloquei azeite de oliva, né? Dá para fazer tranquilamente o ovo assim. Então aqui já tá bem... Tá bem, bem... É uma alternativa. Então, eu não gosto de ovo cozido. Então é um meio termo, né? Daiane, fica tão gostoso quanto o ovo frito? Não, o ovo frito, ele tem aquele saborzinho da gordura, da manteiga, e
Então, mas a gente alterna, faz uma alternância. Bom, gente, isso aqui, antes do meu café da manhã, é uma rotina, esses suplementos. Então, isso aqui, minha mão ainda tá suja da vaca, mas aqui eu vou tentar lembrar o que é que tem aqui. Eu acredito que isso aqui é cálcio com vitamina D. Isso aqui eu tenho certeza que é DEA, né? Esses azulzinhos aqui, eu não lembro o que é, o que são, né? Não lembro. É, esse aqui, não lembro, tá? Porque eu fiz, mandei manipular. Mas tem coenzima Q10, tem vitamina D, tem alguns medicamentos para melhorar humor, ansiedade, tem valeriana, passiflorina, tem 5-hidroxitriptofano. Então tem várias coisas aqui misturadas nessas cápsulas. Um, dois, três, quatro. Aí tem gente, daí como é que você toma tudo de uma vez? Hábito, eu faço assim. Coloco um pouquinho d'água. Coloco tudo na boca. Eu vou pôr o bagulho. Pronto. Segredo é, toma e depois vai tomar café. Não é legal tomar essa quantidade de cápsula e ficar com o estômago vazio, porque pode dar alguma reação. Beleza? Então, vamos tomar café comigo agora? E aí, você gostou do vídeo? Eu espero que você tenha gostado, né? Do que eu comi lá, do que eu mostrei, o que é que enche mais teus olhos? O que é que você ficou com vontade de comer? E o que é que você detesta que estava lá na mesa também? Espero que você tenha gostado. Um grande abraço. Viva com saúde, viva com paixão e com Deus no coração. Tchau, gente!